Você sabe o que eu tô com saudade de ver? Casas de famosos. De quem que a gente pesquisa? Você sabe em alguma casa de famoso foda? Casa da Juliette. Juliette mostra sua nova casa. Fala pessoal, sejam muito bem-vindos ao Notícias Aleatórias. Ela estava hospedada na casa da Anitta, porém agora ela está de casa nova. E na tarde de hoje ela publicou alguns vídeos aí na internet, eu vou colocar aqui para vocês. Muitos de vocês sabem, eu não fazia a menor ideia de que ela estava hospedada com a fodendo Anitta, mano. Mas agora descobrimos isso. Eu tô aqui na casa nova. Primeiro domingo, nós alugamos uma casa no Rio. Eu tenho outras prioridades agora, não quis comprar. A gente já pegou uma casa mobiliada, vamos fazer alguns ajustes pra ficar com a minha carinha. Ah, ela não mostrou a casa direito. Não parece uma casa normal até. Não, tem uma vibe casa dinheiros aqui. Se pá, essa daqui deve ser boa. Olá, meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu tenho uma missão. A Juliette acabou de ganhar o Big Brother e já tem gente me pedindo mensagem. Duda, mostre uma casa pra Juliette. Agora ela tem super dinheiro pra comprar uma mega mansão em Orlando. Pera, deixa eu ver se eu entendi. O nome do vídeo é A Casa da Juliette do BBB nos Estados Unidos. Só que não é a casa dela. É só uma mulher dizendo que essa casa poderia ser dela. Como é que funciona? Isso, cara. Eu vou mostrar minha casa e dizer, rapaziada, acabou de sair John Wick 4 e essa casa talvez vá cair nas mãos aí do Keanu Reeves, tá, gente? Dá uma olhada aqui, minha cama suave. Keanu Reeves pode estar comprando essa cama e dormindo aqui no próximo mês, se ele quiser. Aí o título do vídeo, a casa nova de Keanu Reeves, Pelotas, Rio Grande do Sul. Conheça a mansão luxuosa da Juliette, do Mengão Plus. Vamos lá. Oi, galera. Jennifer está de volta. Vamos para o vídeo. A que porra é essa? Uma das favoritas ao prêmio do Big Brother. Que? Ela nem tinha ganhado o BBB ainda. Ela tava no BBB ainda e a porra do título é Conheça a Mansão Luxuosa da Juliette. Essa é a mansão luxuosa? Essa daqui é a tal mansão luxuosa. Casa do Resende Evil. Tem o diário Resende e embaixo tem o Resende. Qual é a diferença? Deixa eu clicar nos dois e vamos descobrir. Eu estou em um lugar diferente, como vocês podem ver. Por quê? Tá, esse aqui não tem o tour. Esse aqui, ele fica literal 10 minutos andando na volta da casa. Olha as thumb aqui. É só ele... Yeah! Benção, amém. Gostei, adorei. Casa nova. Porra, casa. O quantidade de dinheiro que eu gastei nela. Muito pouco pra mim. Ixi, gastei muito, irmão. Cara, o puta eco. Pior que isso aqui me deixa um pouco me questionando se eu gostaria de morar numa casa tão grande, cara. Eu tenho um pouco de cagaço de espaço aberto. Não sei se sou só eu que sou assim. Mas assim, tipo, ficar sozinho numa casa enorme me dá muito cagaço. Até porque eu já comentei diversas vezes aqui a história lá de quase ter tido a casa assaltada. Desde então, nunca mais gostei muito dessa vibe ter uma casa grande que não consegue controlar cada área e tudo. E eu falei que eu iria mostrar dentro da casa, aqui. Casa de filme de terror. Cara, é isso que eu fico pensando. Imagina se alguém consegue acesso ao interior desse pátio dele. Tá, com uma pedra entrou na casa, metade das paredes é vidro. Não que eu queira que alguém entre na casa do Resident Evil e quebre a janela dele, pelo amor de Deus. Eu só queria entender como é que se sente seguro num lugar desses, tá ligado? Isso daqui é tipo a cozinha da piscina. É tipo a areazinha, tipo a área de churrasqueira dele, é isso aqui? Churrasco, bebê! Só a área do churrasco. Com licença, amigo. Tem um fogão e tal, beleza, entendi isso. O que é aquilo ali, então? Tá me dizendo que isso aqui, com quatro bocas, não é um fogão. Aí ele vem pra cá. A parte da cozinha, né, com esse fogão e tal. Isso aqui parece menos um fogão pra mim do que o outro. Mas tudo bem. Não, aquilo é um fogão dos gamers. Ah, tá, é diferente esse aqui. Tem um fogão quatro bocas, que é... desconsiderado na casa, é nada. E aí aqui a gente tem o fogão dos gamers. Aí o que que acontece? A gente tem aqui essa partezinha. Vocês ouviram o grito que emanou de dentro da casa dele? Imagina, uma coisa faz um som desses no meio da madrugada. Ouve o som. Imagina, tu tá sozinho de madrugada em casa. Ai, vou pegar um... sei lá, aquecer uma friturinha no meu fogão RGB. E tu ouve isso. Aí o que que acontece? A gente tem aqui essa partezinha. O que que foi isso? Os anãos sofrendo. Cara, falou que ia fazer um elevador aqui. Só que, tipo, não faz... pra gente não faz sentido. Ó, pelo menos o...
o Rezende é humilde, né, cara? Porque ele negou um elevador, cara. Ele falou, ah, pra gente não faz sentido um elevador nessa casa. Ou seja, já quer dizer que a casa dele provavelmente não tem 4 andares. Cara humilde, automaticamente. Aí tem um banheiro aqui também legal. Eu quero colocar um banheiro aqui. É um banheiro de duas pias? Chuveiros. É um banheiro de duas pias? É um banheiro de duas pias, moleque. É, aqui tu faz assim, ó. Vou ensinar vocês a usar um banheiro de duas pias. Tu te deita aqui em cima, coloca o pinto aqui pra dentro, ou a vagina. Não somos sexistas aqui. Coloca o pinto ou a vagina aqui e aqui tu lava as mãos já. Perfeito, irmão. Perfeito. Dá pra ser melhor, cara? Já mija aqui sem fazer nenhum esforço. O mijo só vai pra baixo direto e aqui já lava a mão. E saiu. Ou seja, chega, deita. Muito foda. Já contei pra vocês da vez que eu fui urinar na casa do meu tio? A vez que eu fui urinar na casa do meu tio foi um momento épico da minha vida. Eu cheguei com vontade de urinar, entrei no banheiro, tava lá mijando. Suave, no vaso. Onde normalmente urinamos. Meu tio entra, fala, porra, tu tá aí? Foda, vou ter que mijar. Ele começa a mijar na pia. Ele simplesmente não esperou um segundo pra que eu acabasse de mijar na privada. Ele chegou e automaticamente foi mijar na pia. Sim. Oi. Que porra foi essa, Rezende? Cara, sabe uma... Será que existe vídeo da mansão do Drake? Cara, essa mansão é bizarra. Essa daqui eu chamo de a mansão dos mil sofás, mano. Essa é a mansão dos mil sofás, velho. 150 milhões, mano. Cara, tem uma fucking quadra dentro da casa do cara. Pra que cacete tu teria uma quadra dentro da tua casa? O cara tem, velho. E olha o que tem aqui. Um sofá embutido dentro da porra da parede da quadra, mano. Olha o que eu tô falando. Ele tem um sofá pra ele ver um jogo. E o pior, o sofá é tão socado aqui que se a pessoa estiver sentada aqui, ela não vê o jogo pra esquerda. E se tiver aqui, não vê o jogo pra direita. Mas tudo bem. Isso a gente não precisa pensar, porque ele tem uma porra de um sofá que deixa ele ver jogos de basquete ao vivo. Você aí na sua casa vendo um joguinho de futebol numa TV de 14 polegadas? Se fudeu. Quantas pessoas moram na casa dele sem ele saber? Cara, eu acho que dá pra tranquilo umas 10 pessoas morar aí sem ele reparar, tá ligado? De vez em quando eu acho que ele ouviu um barulhinho, ouvi talvez um passo de noite, assim, alguma parada assim. Beleza, aqui do nada tem uma imagem que caiu aqui sem querer da mansão da Maria Antonieta. Eu nem sei se isso é na casa dele, pra vocês terem noção. Tá dizendo aqui que é. Cara, olha a quantidade de locais pra sentar. Tem sofá lá atrás, tem outra camada de sofá aqui, tem uma camada central de sofás. Eu tô dizendo, é o sofá heaven, mano. Cara, tem um grande piano. Tem valores aqui que eu não sei de quais são, mas os dois são absurdos, então eu vou só dizer 256 mil dólares, 560 mil dólares, assumo que ele tem dois desses. Eu achei de longe que ele era só de metal, aí agora eu tô vendo que ele tem, tipo, milhões desses cristalzinhos de... Meu Jesus, mano. O banheiro dele parece uma barbearia de rico. O banheiro dele parece uma barbearia de rico. Não uma, uma barbearia qualquer, parece uma barbearia milionária, que tu pagaria, tipo, mil dólares em um corte de cabelo simples. Isso é o banheiro dele. Que caralho é esse, Drake? Que porra é essa, irmão? Drake tem um banheiro high-tech do nada? Não, porque olha a piscina dele já. A piscina dele é gamer. E ele tem... Ah, ele tem... Eu esqueci de falar isso pra vocês. O Drake, ele tem duas piscinas, tá, rapaziada? Eu não informei isso antes. Ele tem uma piscina interna dentro da casa dele e o banheiro high-tech. Banheiro gamer. O vaso toca música, irmão. Se liga na minha ideia de vaso. Vamos até deixar aqui a imagem do vaso. Se eu soubesse engenharia e algumas coisas de eletrônica, eu faria isso. Então, indico aí pra quem souber fazer, faça. Dentro do vaso, teria um sensor a laser. Quando uma coisa passasse e cancelasse, que esse laser chegasse em outro ponto, ou seja, um cocô caísse por ele, ele iria automaticamente disparar um negócio. O que ia ser esse negócio? O vaso, ele ia falar contigo. No que tu levantasse a tampa, ele ia começar a cantar alguma música aleatória pra ti. A capela mesmo, tá ligado? Ele ia sair soltando um MC Livinho, tá ligado? Aquela do batom, como é que é? Ô novinha, cê é tudo de bom. Bom. Aí tu ia abrir assim o vaso e ia vir assim, tá ligado? Ia tá mais ou menos assim, ó. Tu ia sentar no vaso. No que tu fizesse o cocô, ele ia identificar, né? Ia cortar o laser, ou seja, ia dizer, ó, se o laser foi cortado, não tá chegando até o fim, quer dizer que ativar. No que ele ativasse, ele ia ativar um som do Livinho engasgando com cocô, tá ligado? Então ia ser tipo, ó novinha, se é tudo... Porra, cara, cagou na minha boca, irmão. Por que você...
porra, cara, cagou na minha boca de novo, tá ligado? Ia ter várias versões que iam ter a ver com, tipo, alguém cagou na boca do cara enquanto ele cantava. E aí tu ia te sentir muito mal por ir no banheiro. E tá aí, essa é a minha ideia milionária, o vaso que fala. Inside Wiz Khalifa's 4.6 milhões... Cara, que doida. A casa do Wiz Khalifa é 150 milhões de dólares mais barata do que a casa do Drake. Uma casa de 4 mil dólares perto da casa do Drake fica parecendo um presente, tá ligado? Fica parecendo um brindezinho, tá ligado? Que tu dá pra um amigo quando ele vai na tua festa de aniversário. Drake deve ser assim, ah, ó aqui, ó. Pô, obrigado por comparecer na festa da minha sobrinha. Toma aqui uma casinha de 2 mil dólares, 2 milhões de dólares. Come on in, roll something, smoke something with me. Beleza. Já começa assim. Fuma alguma coisa comigo. Good place for me to call home for a little bit. Wow. You ever... Ah, gostei do Wiz Khalifa, cara. Não consigo ficar brabo com ele, cara. Já começa com ele literal falando entre, fume alguma coisa comigo. Um segundo depois, o cara tá falando blau, e mostrando a porra do See You Again do Velozes e Furiosos 7, mano. Alright, y'all, come kick it in the game room, a.k.a. the gang room. Game room, a.k.a. the gang room. Vamos ver como é que é o quarto dos jogos, como é que é o quarto gamer do Wiz Khalifa. Ah, o Wiz Khalifa. Que palhaçada é essa, Wiz Khalifa? Wiz Khalifa, chama isso de quarto dos jogos? Só jogos analógicos, Wiz Khalifa. Que palhaçada. Aqui, ó, mesinha de sinuca. Acho até que é bilhar isso daqui, não sei a diferença até hoje. Cadê o Xbox? Cadê o PCzão? Nintendo Switch não pode ter, porque ele não é gamer. Mano, ele tem uma área toda. Só... Ele tem uma área toda que parece uma porra de uma loja de chá, velho. Só com parada de fumar. Capa da Rolling Stone, um boneco gigante do Darth Vader. Ah, da hora. Da hora. Cara, a casa dele é bonita, mas ela é até resguardada, tá ligado? Em relação a algumas outras casas que a gente viu. Esse aqui é louco, hein? Nossa, essas piscinas me dão uma agonia do cacete. Só eu. Quando eu olho assim, ó, eu sei que tem uma divisória aqui e tudo, mas eu sempre fico pensando, cara, esses malucos aqui não nunca vieram no Brasil, tá ligado? Tipo, tem casa de amigo que tinha piscina que eu ia, sempre tava tudo molhado na volta da piscina. Porque só de entrar o cara já molhava tudo, mano. Agora imagina isso aqui. O cara dá um tibum aqui dentro, já a água toda desce a porra da montanha, cai lá nos vizinhos lá embaixo. Já sai a porra de um tsunami. Se pular eu aqui dentro, levantam a porra de uma onda que leva metade de LA por diante. Ah, vai se fuder.